galera, pois bem, trazer pra vocês um novo episódio da nossa série de GTA V. E meu povo, o que eu vou fazer neste episódio? Nada mais, nada menos que concluir o nosso roubo à joalheria, que o Michael vem ligando pro Franklin inúmeras vezes pra concluir de uma vez esse roubo. E eu pretendo ir até a residência do senhor Michael pra gente poder fazer... Oh, tô até bem perto. Pra gente poder fazer de uma vez essa missão. Que eu quero fazer um grande roubo de uma vez, né? Essa moto aqui eu não entendi muito bem, mas ela apareceu na frente da minha casa, ao lado da minha garagem. Eu não sei se o jogo me deu ela ou se ela tava lá por sorte, mas ela tava bem perto da garagem. Parecia que ela tava estacionada do lado do meu carro, basicamente. E eu acabei pegando ela mesmo pra ficar zanzando, que a gente tá dirigindo pouco de moto. Inclusive, uma das coisas que vem muita gente me perguntando é que... Perguntando se dá pra tunar motos. E eu não sei se dá pra tunar motos, porque eu ainda não tunei. Mas muita gente confirmou, né? Respondeu esses comentários dizendo que sim, dava pra você tunar algumas motos. Então, quem sabe eu sei lá, vá no local pra mexer e modificar carros, numa oficina, e modifique uma moto pra mostrar pra vocês como é que é e também pra mim ver como é que é, né? Vamos ver aqui a missão do Michael da joalheria e assistir a cena aí. Ah, volte com o Michael para começar essa missão. Que porcaria. Eu tenho que ir com o Michael aqui. Tá. Eu achei que eu poderia ir com o Franklin mesmo. Mas não é não, tem que me afastar e ir com o Michael mesmo. Afasta, encosta. Agora deixa eu ver se vai, vai. Pronto. Deixa eu ver onde é que o Michael tá. Só espero que ele esteja perto da casa dele. Ah, tá bem perto sim. Tá bem perto, ele tá lá na casa do cacete, tá ligado? O maluco tá quase na praia, velho. Que porcaria, mano. Aff, Michael. Por que que você tá aí, velho? Tá bom, olha lá, duas senhoras aqui. E aí, beleza? Entrei. A ideia era fazer a missão, cara. Essa era a ideia a princípio. A princípio essa era a ideia, mas sabe como é? Acontecem alguns imprevistos, né? Pequenos imprevistos na minha vida. Deixa eu desligar a rádio. E aí, minha senhora, estamos num beco já. E aí? Vá pra um pouquinho lugar isolado. Isso aqui é mais isolado que isso aqui. Não tem ninguém aqui não, minha filha. Isso é muito reservada pra uma vadia. Ó, aqui parece um barranquinho legal. Aqui parece um barranquinho legal. Olha lá, minha filha, faça o trabalho. Será que não tá bom? Eu vou ficar meio puto. Agora foi. É, o que eu posso fazer por você? Vamos ver, então. Você pode fazer o útil, minha querida. Vamos lá. Mete braço aí, vambora. Olha lá, sobe aí, faz teu nome. Segue teu rumo. Pronto, tá aí, resolvemos os nossos assuntos pendentes com a situação pênis grande, né? Pênis duro, cheio de veia, que precisava ser resolvido. Agora já está mole de novo, né? Já está feliz após uma boa ejaculação. E... ai, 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 espero que o YouTube não... Como é que é? Não restringe esse vídeo para maiores de 18 anos. Vou ter que fazer alguma edição aqui. Maravilha, vamos recusar o serviço. Chega, minha senhora. Cara, isso é muito papo de puta, velho. É claro, eu volto pra conversar com você sim. Eu volto sim, tá? Eu volto sim pra conversar com você. Vou fazer uma das coisas mais tradicionais do GTA. Ai, oh, pau! Ok, então é a cor da sua calcinha, mulher. E legal que eu matei ela, eu consegui 50 conto. Cadê os 100 pila que eu gastei com essa vadia? Cospe dinheiro, piranha! Cospe dinheiro, piranha! Ai, ai, ai. Coisa mais tradicional do GTA. Você come e mata o seu alimento. Tá, beleza. Deixa esse carro aqui mesmo. Vou fazer um dos bagulhinhos mais legal do jogo. Que pelo menos eu acho uma coisa muito legal, uma questão muito massa. Se eu não me engano, já tinha no GTA 4. Se eu não me engano, eu podia pegar essa moto também. Não, foda-se. Vou fazer isso aqui pra mostrar pra vocês. Primeiro vamos vir aqui. E marcar no mapa a casa do Michael, que eu tô longe pra porra, do outro lado do mapa. E eu não quero andar isso tudo. Então o que a gente vai fazer? Já vai vir aqui nos contatos. No downtown. E ligar pra pedir um táxi. Aí o táxi vai levar... Nossa, que... Que óculosinho lindo, hein? Caetano Veloso. Ok, agora é só esperar que o táxi vai chegar, minha gente. Ó que maravilha. Foi o começo de vídeo querendo fazer missão com o Franklin. Não deu, comemos uma vadia. E agora estamos esperando o táxi chegar. Né, legal que eu nem disse meu endereço, mas o táxi tá chegando. Táxi, táxi, tá, olha lá, chegou. Táxi.
Aqui. Calma, meu filho, tô chegando. Mais imprudente que eu. Agora é só vir aqui. Tá o meu objetivo selecionado. Aperta X. Vai que vai. Agora pula a viagem. É isso aí. Chegamos agora na casa do Michael. Em pá, questão de segundos para compensar a nossa viagem ao centro das vaginas. E... vambora. Viagem ao centro da terra, viagem ao centro das vaginas. Com uma maravilha, né? A sátira de nome de filme com uma bosta. Bora fazer essa missão de uma vez. Oh, tu me deixou um pouquinho longe, hein, filho? Ah, não é aqui, ó. Ah, tá, beleza. Achei que eu tava lá na parte lá de baixo. Mas não tava aqui em cima já. Franklin não vai estar aqui, né? Deixa eu ver. Não, não tá aqui, não. Recorrendo, quadrado, bolinha! Ai, ai, ai. É uma das coisas mais massas de fazer nesse jogo. É pular e depois apertar a bolinha. Cabeçada no vidro do carro. Não, errei. Tá, vambora aqui. Missão. Missão, Heitor. Foco, Heitor. Foco! Vamos ver a cena. Your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole. I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah. No. I just... want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. Just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine. Let's go on a fucking bike ride. Fuck me. We'll take a bike ride along Vespucci Beach, and I'll show you just what you want to see. Vixe, mostrar o que eu vou gostar. Tem bosta aí. Com certeza tem bosta. Cara na porta! Ai, eu nunca saio normal de dentro de casa. Cara, essa cena foi muito foda. Muito foda ele destruindo a TV, velho. Vamos ver que o papo deles dentro do carro, vai. When yours are so unbelievably fuck-faced. Don't push me. Seriously, some guys borrow your phone. Borrow? You were hiding in the head crying kidnap. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me. But I didn't expect it. Driving like a psychopath, Michael! Do you realize that? Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal? Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible. God! You think I've got learning difficulties, huh? Take a good long look in the mirror, pal. I'm not the one who doesn't respect my fellow human beings. No, not unless they're a spick or a Jew boy or an ass-munching homo. Oh! There was me thinking there's a difference between witty banter arising from a sense of competition. Here we are, the bike rental place. Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force of habit.
Cara, sinceramente, a menina tá comendo um sonho ali, ó. Delícia, hein? Que delícia! Você é um sonho! Ai, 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 velha cantada do seu pai é padeiro, tá? Chega disso. Ai, ai, realmente, o Michael tem uma das piores famílias desse jogo. Que bosta de família, velho. Meu Deus. Ok, eu ia pegar azul, né? Mas fazer o quê? Vou pegar vermelho. Vambora. If I beat you to the end of the pier, you're buying me a new TV. Então tá, né? Vambora. Ah, parece que ele até tá se divertindo, né? Não tá, não? Eu derrubei o cara, legal. É, eu acho que o Jimmy tá até se divertindo. Do jeito que ele falou ali. Você me paga uma TV, não sei o quê. Quando se faz uma aposta ou coisas assim, é quando a pessoa tá se divertindo mesmo. Que filho mais inútil, né, velho? Também o Michael demorou demais pra tentar ter alguma relação com o próprio filho, porra. O Jimmy é muito cuzão, velho, muito escroto. Vai assistir. Ele, aquela hora ele falando pro Michael, vai assistir um pornô, seu canal favorito, só me deixa em paz, né? Tipo, credo, isso é coisa que um filho fala pra um pai? Se fosse meu filho, tava um tapa na orelha já. Esse aí não dá pra educar mais, só na base da porrada. Obviamente eu não vou precisar da porrada no meu, porque o meu vai ser bem educado. Vambora. Só chegar no objetivo ali, vai ser rapidão. Agora tá até pra andar de boa, onde é que ele tá? Deixa eu ver se ele tá perto. Tá lá longe ainda. Ó, a minha super buzina. Grim, grim, grim. Ó, todo mundo me manda me fuder, só tô buzinando, tá ligado? Sou uma pessoa mó sociável. Uma pessoa mó querida. Ninguém gosta que eu buzine, velho. Que triste isso. Eu sou uma pessoa muito abandonada aqui, velho. Vou botar na visão maior, vai. Não dá pra botar visão grande que dá, ó, que legal. Vambora, Michael. Parece um final de filme. Ih, caralho. Foi mal, cara, não tô chegando. Vamos lá. Sai da frente. Sai da frente. Tá, deu, chega, volta pra visão normal. Onde é que o Jimmy tá? Tá lá longe ainda. Tá bem de boa. Lirari. Pra lá, pra cá, pra lá. Ok. Vambora, parece que a gente não vai fazer o roubo à joalheria nesse episódio, né? Tá uma maravilha isso ali. Looks like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck! Ah! Dad, wait! Nossa, que lixo esse moleque, velho. Vai tomar no cu. Nossa, que lindo meu mergulho, hein? Meu Deus. César Cielo está... está indignado por ver um mergulhador tão excepcional assim. Ele não acredita que teve coisas pessoas melhores que ele agora. Meu Deus, seu mergulho espetacular. Cara, agora eu entendi o que o Jimmy falou, né? Ele disse que... Vamos lá, vamos pra praia. Vou te mostrar uma surpresa. Essa era a surpresa. Ele queria falar pro Michael que a filha dele, que no caso é a Tracy, tá fazendo um filme pornô. E, cara, eu não entendo família rica, na boa. Os caras têm tudo e ao mesmo tempo têm uma vida miserável, tá ligado? São poucas as famílias que têm dinheiro e que são felizes, meu. É inacreditável. GTA faz uma óbvia sátira sobre isso, né? Dinheiro não traz felicidade. O personagem mais rico de todos é o que tem a vida mais bosta, com as pessoas mais inúteis, é corno, filhos de merda, uma filha que tem tudo e quer ser atriz pornô, velho. Tipo... Ah, velho, é muito ridículo isso. Sobe na escada, meu filho, isso é uma escada. O ser humano criou pra te subir. Vambora, subir nessa merda aqui. Hey, Manchin, whoa. Plus, we're taking you out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude.
They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey. No. Hey. Shit, ain't Daddy. Cool, man. What are you doing? Hey. Fuck, man. Come. I like him. What's your problem? You're such a jerk. Come on. Dad, you dumbass. These guys are serious. Yeah, well, so am I. Talk to the seat of my fucking boat. Oh, motherfuckers. Get on, now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go! Nossa, que massa, cara, jet ski, velho! Que massa, como eu queria dirigir isso, velho! Ih, eu tô indo pro lado errado! É aqui, aí, caralho! Ai, não, vou morrer, vou morrer! Morre, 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 seu corno! Corre, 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 vai, Michael, vai, Michael! Cala a boca, minha filha! Para de falar, sua inútil do caralho! Você quer viver a vida o quê? Com a perna aberta, um monte de pau entrando na tua buceta? Tu é retardada? Tu é fumante? Vai ter uma família? Vai ter uma vida? Vai ter um emprego decente? Tá tirando, mulher? TV people, celebs, serious drug dealers! Since when did TV people and drug dealers start hanging out? Come on, Dad! It's Los Santos! Mas que mulher chata, que família de bosta! Agora tem que continuar mesmo, né? Tocar com as costas todas cheias de tio ali. Sou a pele de ferro do coitado, né? Pra cá, e lado errado, não tem nada aqui. E aí, agora o meu ditado, onde você não sabe quando é que vai vir pra direita, não deu muito certo. Que pra direita não tinha nada. Ai, GTA tirando os meus ditados. Pra cá, aqui tem mais marra, vamos ver. Tem muito aí. Deixa eu ver, cadê eles? Vamos lá atrás. Fica longe, otário! Aí, ficou longe, parece que eles viraram. A gente conseguiu, hein, Tracy? Atrizinha pornô. Aí, conseguimos! Tá tirando, rapaz, ó. Ok, vamos lá e pegar o Jim de volta. Pra poder ver o quanto a minha família é uma bosta. Vambora. Ok! No, it's not okay! Not at all! Hey, we're alive, aren't we? Those psychos didn't kill you! Psychos? Only you could get me chased out of a party with effing guns! Yeah, huh? Well, maybe you're in the wrong fucking parties! Quase atropelei o banhista ali, cara. Não posso fazer isso, não. Jet skis são como as motos. E os pedestres são como os banhistas. Crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Cara, que raiva dessa merda em forma de família, velho. Esposa puta que trai o marido, filha que quer ser atriz pornô e um filho em forma de saco de banha que fica sentado o dia inteiro e ainda maltrata o próprio pai. Ah, que bando de inútil, velho. Nossa, que ódio dessa família do Michael, velho, na boa. Credo, velho. Que bando de mente perdida do caramba. Nossa senhora, que ódio, velho. Que ódio, velho. Que ódio. Ódio, família inútil. Oxi, tem que ser pessoas mais educadas. Eu preciso bater em alguém. Que bosta de família. Nunca vi, vocês precisam ter mais educação como eu. Que vergonha, véio. Que vergonha. Família inútil. Tenho missão com Franklin agora e triatlon pra fazer. Ai, don't meu Deus. Me. Oh, you don't have to call to tell me that. Not you, the Dieter Sack store detective. There's been a misunderstanding. I need to clear it up. Que ajudar ou recusar, tá? É tipo, a esposa transou com outro cara e pede a minha ajuda, tá ligado? Vai pedir ajuda pro tenista lá, ô arrombada. Yeah, but see, if I help you out, you're never gonna learn. Screw you, Michael. The lawyer's fees are coming out of your account. Isso se eu resolver pagar, né? Se é um porém.
Vai ser descontado da minha conta se eu resolver pagar. Ai, ai, ai. Vambora, vai. Deixa eu sair daqui. Acho que eu tenho que... Não, vou controlar o Franklin já. A gente abriu o triátono. Tá ali, ó, o símbolozinho. Apareceu lá em cima, né? Nas opções que a gente tinha liberado o triátono pra fazer. Então acho que eu vou trocar pro Franklin aqui agora. Pra tentar fazer esse negócio da joalheria de uma vez. Que, cara, não vou conseguir fazer esse roubo nunca. Tem um monte de missão em cima da missão da joalheria. Vocês tinham falado nos comentários que seria em 2 vídeos eu teria feito o roubo, no caso. Mas tem coisa pra fazer ainda. Nossa, o Frank tá metido em mó erro de trânsito ali. Olha só que trânsito mais parado. Ok. Vamos dar uma voltinha no F de Franklin ali. Chegar na casa dele rapidão. Ah, agora a gente pode treinar o Chop também, ó. Eu recebi uma mensagem do Lamar, que o cachorro dele, o Chop, no caso. Ou o Chop, chama se você quiser. Ele tá na nossa casa agora, na casa do Franklin. E é como se fosse o cachorro do Franklin agora. Dá pra gente brincar com ele. Eu tinha ido lá, brinquei um pouquinho com ele. Mas eu acho que o jogo nem salvou quando eu fiz isso. Mas eu fui lá, brinquei um pouco com ele, vi como é que funcionava. É bem legal. Dá pra atacar a bolinha, ele pega a bolinha. Esse tipo de coisa. Chop é um cachorro inteligente. Dá-lhe Chop. Vambora lá. Uma coisa que eu quero fazer ainda nessa série é pegar um ônibus que esteja cheio de gente. Aí eu quero pegar o ônibus e tacar no rio. Só vou ver a galera saltando. Vai ser bem legal. Vai ser uma maravilha. Se pode ainda fazer live stream. Ah, inclusive as live streams, muita gente andou perguntando se eu ia deixar a live stream gravada. Sim, se eu fizer uma live stream de GTA, eu vou deixar ela gravada no caso, né? Porque senão vai ser uma perca e um furo na série, né? Vai ser uma perca de conteúdo. E a série vai ficar furada. Num episódio eu vou estar com o Franklin, no outro eu já vou estar com o Trevor, na metade da história do Trevor, né? Então ficou um pouco estranho. E eu pretendo fazer dessa forma, no caso. Deixar, fazer a live e deixar ela gravada, né? Olha pra onde anda! Vambora, vamos fazer a missão do Franklin aqui, vai. Sai do carro. Onde é que tá a missão? É ali na porta? Não tem o símbolo no chão. Então é só chegar perto da casa que ela começa. Vambora. Don't wanna know. Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute. Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house, too. So you stay? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. With pleasure. Go. Goodness. And stay out of trouble. Yeah, yeah. I bet you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga! Look who's bizarre. What's up, fool? With it, man? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. That man, he couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dawg. Oh, you missed me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha, ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, we man. We from the same set, Stretch. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga, I swear, man. You ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? All right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you. Oh, I swear, man. Strizzette, come on, man. Cool out. Fuck, chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves, too, man. But part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, pimp? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Real business. Come on, girl. Y'all niggas act like girls. Shit. Not me, shit. Ê, porcaria. Missão com o Lamar. Quem acha que vai dar bosta? Levanta a mão de novo. Meu Deus do céu. Eu odeio as missões com esse cara, velho. Na verdade, eu odeio esse personagem.
Mas beleza, vamos escutar o que eles vão falar dentro do carro. Provavelmente vai ter alguma discussão. Punks was little homies, and I was a big homie. Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect. Man, what the fuck this nigga talking about? We all big homies, but he bigger, right? Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit. Pyramids is good, man. Illuminati Pharaoh shit. Ok, chegamos. Vamos ver o que é isso aqui. Aquela batidinha no meio fio pra não esquecer, né? E você fica dentro do carro, seu bosta. Tá, eu quebrei o teu carro, seu arrombado. Não discute mais comigo. Ah, que você pensa que tu é, seu merda? Vambora. Então parece que esse cara saiu da cadeia e tá de volta, no caso. Mas ele deve ter feito alguma merda pro Franklin. Ah, ammunition, pra comprar as armas. Hey, what's up, man? Firing range is in the back, and all our weapons are customizable. Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here. Quit all that. Just straight up artillery, man, alright? Don't y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. Certo, o que você tem de bom, querido? Vamos ver aqui. Pistola, pistola já tem. Rifle de assalto pesado, blá blá blá. Tá, carabina. Uma 12, ó, 12 eu quero. Deixa eu ver. Só cartucho de 16 já tá bom. Fechou já, 12 já tá bom. Tá certo. A arma tá ali em exposição, tá vendo? Ah, todas as armas estão ali, quando eu vejo não tem. Da hora pra caramba. Então, já comprei o que eles queriam comprar, se não era pra comprar ali a bomba. Então, tá esgotado. Deixa eu ver aqui. Galão esgotado, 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 esgotado. Pistola, tá, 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 tá. A 12, então. Eu tinha comprado a 12, mas vamos botar uma lanterna na 12. Ah, era isso, era a lanterna, né? Agora sim. Ah, tinha visto na legenda algo como iluminar ou coisa assim. Não era aquela parte do Illuminati que eu tô falando, não, tá? Eles falaram alguma coisa. Achei que era a bomba de luz, no caso, né? Granada de luz. Mas era, não era. Botar uma lanterna numa 12. Ou acho que em qualquer arma. Não, era uma 12. Era uma 12. Eu vi eles falando sobre a 12, né? Então, beleza. Já botei, já. Agora é só tocar o barco e ir pra missão. Nah, homie. We got ourselves a drug deal. Why do I get the feeling this gonna be one of them deals gone wrong type situations? Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga. You ain't getting nowhere thinking like that. The power of positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga. After his bid, it probably need tightening up. This ain't new age shit. It's fact. You get what you get, fool. You been getting dick, but you ain't giving it, huh? Some mark talk like that to an OG? CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now. Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie. Nah, not now, homie. What's happening? It's nothing, my nigga, nothing. You know, just some ideas, that's all. Man, ideas ain't your strong suit, so put it on me. It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk. Hey, we meeting them here. Man, how'd you find this place? A homie set it up. It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga. No, you more of a punk bitch type nigga. What's up, fool? What up, Whitney? We got that shit, nigga, where the paper at? Nigga, I'm talking about Buku bills. Lamar Davis. What's up, boy? Everything cool? Yeah. Come on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dog. You don't real recognize real. D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, look, look. This ain't about you, man. What? You know these niggas dumb. Yo, what the fuck this trick talking about, man? Yeah. Somebody creeping on us? They put a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dawg. This some ballers bullshit. Nigga, that's some bullshit. Fuck you. Hey, we been set up, nigga. This shit fucked up. Fuck you, nigga. Fuck shit. Oh, bitch-ass ballers. Ê, porcaria. Não digo, as missões do Lamar dão bosta, velho. Dão bosta. As missões desse merda. Ainda fica na minha frente ainda, né? Ainda fica na minha frente, o arrombado. Ó, aqui, ó. Kit médico. Não dá, não tomei dano. Aqui, ó. Ih! Morre! Tomei agora? Não tomei. Pô, Lamar, tu é inútil, velho. Uma das piores coisas que eu tenho em fazer a missão do Lamar, velho, é que ele nunca... Você nunca entende o objetivo dele, o que ele pretende fazer, tá ligado? Ele vai fazer uma missão porque algum conhecido dele falou que tinha grana fácil, coisa assim. Aí o Franklin é obrigado a ir.
É, o Lamar é um imbecil, velho. O Lamar é o bosta do GTA V. Morre aí, seu merda. Vou estar aqui e pegar o kit médico rapidinho. Meu HP caiu ali bem pouco. Só pra não deixar passar. Pronto. Tomara que não afete a nota final isso, né? A nota final da missão. Tipo, você usou o kit médico. Perdeu a nota no final. Não quero que isso aconteça. Faz um tempinho que eu não tiro o urso. Tô tirando prata. Ó, cara, que... Ai, toma, rapaz. Tá tirando. Vambora, vai. Eu rolei no chão, que estranho, eu nunca tinha feito isso. Ah, tem inimigo aqui, deixa eu ver se eu tenho. Ó, tem aquela granada lá, ó. Tá a granada neles. Agora foi, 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 bum. Matei os dois? Não matei nenhum, tá ligado? Da hora isso aí. Morreu agora, morreu, morreu. Vambora, caralho, matei, eu tinha dois vindo aqui. Só empilhei os corpos agora. Ah, meu Deus! Nossa, quanto cara, velho! Morre! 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 Quase acabando já. O Lamar tá sendo um peso morto, velho. Tá aqui do meu lado e não tá fazendo nada. Ah, agora você resolve começar a atirar. Não, não é o Lamar, esse aqui é aquele babaca daquele outro lá. Deixa eu ver, o Lamar ali do outro lado tem que tá matando. Ok, aqui, aqui. Toma, rapaz, tá tirando. Morre, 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 morreu. Beleza, morreu, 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 morreu. Olha lá, vindo lá, vindo lá. Toma. Toma. Engraçado que conforme passa o tempo, meu HP vai enchendo, né? Conforme você fica parado por muito tempo. Isso é meio fácil, não? Toma. Ih, polícia. 3 estrelas ainda aqui, ótimo. Ai, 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 as missões do Lamar são as piores, né? Deve ficar saindo dessa merda aqui. Ai, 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 ai. Onde é que eu vou? Onde, onde? Tem que descer o cara. Vou matar o cara. Morre, morre, trouxa. Morre. Haha. Tá atirando. Vambora, vambora, vambora. Deixa eu tirar essa arma da minha mão aqui pra correr mais rápido. Ele não corre, ele só corre nessa velocidade mesmo. Sobe aí, filho, vamos. Sobe, seu porra. Franklin travou no pé dele ali. Vamos, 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 vamos. Três homens negros, a descrição da polícia. Bora, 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 bora. Tá com que carro a gente vai escapar? Eu nem lembro onde a gente deixou o nosso. A gente deixou lá do outro lado. Tem que roubar um, então. Tá, espere pelo Lamar. Tá, tô esperando por eles. Ó, aqui, um carro aqui, ó. Sai fora, puta. O gordão queria comer a puta. Vamos, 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 vamos. Esse carro aqui. Vamos, seus bosta. Nossa, quase se atropelou o maluco, tá ligado? E agora afasta, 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 afasta. Meu Deus, que dano que a polícia me deu agora. Vamos, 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 vamos. Bora, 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 bora. Foge a polícia. Ai, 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 ai. Não era um bom caminho esse aqui, mas foi. Beleza, vou só escapar da polícia agora. Parece que mais uma vez eu não vou fazer a missão do roubo à joalheria. Vocês estavam bem enganados, não dá. Ia demorar um monte pra esse roubo acontecer ainda. Infelizmente. Eu quero ver essa missão de uma vez, vai demorar um monte. E falaram que depois dessa missão fica mais rápido de pegar e controlar o Trevor, né? Eu quero controlar o Trevor de uma vez. Quero ver como é que é o último personagem. Esse é legal mesmo. Que parece que vai ser o personagem que eu mais vou me identificar no jogo mesmo. Embora tenha umas polêmicas rondando no nome dele. Outro lado, vai, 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 carrinho, vai. Caramba, ah, meu Deus, tá quase pegando aqui a luz da polícia. Vai, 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 vai. Ah, que merda, tem outra vindo aqui. Aí, consegui. Vambora, galera. Fazer o quê? Vambora. Ai, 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 engraçado que eu nunca recebo nada quando eu encerro essas missões, né? Eu sempre faço as missões do Lamar e eu nunca ganho nada, tá ligado? Não aumenta meu dinheiro, não aumenta nada. Vambora,
here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break. Shut the fuck up. Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye-yitch every day. Hell nah, yeah. Nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook-ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark-ass bitch. Fucking bastard. Ok, cumprimos mais uma missão. Agora com o Lamar, faltou dar tiros na cabeça. Tirei bronze de novo, que porcaria. Ok. Não tinha nada sobre o kit médico, não. Mas beleza, novo contato, Stretch. Como se eu fosse ligar pra esse merda. Mas beleza. Deixa eu ver os contatos aqui. Tem bastante já. Tem que fazer a missão do Michael, cara. Que porcaria. Ainda tem o Simeon desapareceu, né? Não falei com ele, já foi a maior cota já. Agora não tem mais nenhuma missão no mapa, vou ter que passar pro Michael mesmo. Deixa eu ver como é que o Michael tá. Deixa eu ver aonde ele tá, né? Tomara que ele tenha perto da casa dele. Meu Deus, ele tá sempre na casa do caralho, né? Nossa, mano, o Michael é sempre isolado da galera. Mas acho que é por aí que é a casa dele mesmo. Ele é sempre muito distante do Franklin. Não, não é a casa dele. Deixa eu ver, é a casa dele? É a casa dele. Tá no volante do carro, dormindo. Pra não entrar em casa. E sentir a chatice que é a própria família. Mas ok, meu povo. Parece que ainda não vamos fazer a missão da joalheria, porque não tem missão com nenhum dos dois personagens, só side quest. Ó, agora o Lester. Vamos ver. A Buckstar Extermination tem umas vans no armazém deles no ponto de Los Santos. Tem seguranças lá, então vai preparar pra dar um tiro. Ah, tem que pegar os caminhões lá. Ele tinha mandado uma mensagem que eu tinha que pegar o gás lá, lacrimogêneo, pra poder fazer o roubo. E tem lá, ó, aquele HS lá, ó. Ai, Amanda, que chata, velho. Tive um problema com a polícia e precisava de ajuda. Valeu por estar sempre disponível. O pagamento do advogado... Cala a boca, sua vagabunda! Chata essa família! Ai, ai, ai. Nossa, esse casaco tá muito Max Payne. Na verdade, o Michael é uma inspiração gigante em Max Payne, né? Meu Deus. Até, ele tem até o bullet time que mais pra frente a gente vai desbloquear, né? Vocês falaram pra mim. Mas de qualquer forma, povo, espero que tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar sua avaliação positiva aí embaixo. Vai ajudar muito, mas muito mesmo. Se você puder deixar o seu gostei aí embaixo, ajuda muito, mas muito. Eu quero agradecer mais uma vez, eu não me canso de tirar um tempinho no final do vídeo pra agradecer a todos que estão assistindo a série, deixando seu comentário, deixando seu gostei. Isso tá realmente muito prazeroso de trazer. Agradeço muito a todos que estão acompanhando a série do GTA V aqui no meu canal. E é isso, um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado.